Let me be right by your side, cause I know that this is right. Don't be shy, just get to know me. Sejam muito bem-vindos, gente, ao segundo desafio Tchau Gordura da Natural Fitness. Gente, estão preparados para transformar a sua vida? Quero o seu melhor aqui, você vai conseguir. Lembrando, são 10 aulas de desafio, hein? Antes de começar, preparei um recadinho especial para você. Pessoal, e antes de iniciar as aulas do desafio, quero te dar um recado. Quem participar comigo às 10 aulas, nós da Natural Fitness vamos sortear um kit maravilhoso para você treinar em casa, inclusive uma cama elástica. Olha que legal, gente. Para você participar é pelo Instagram, através dessa foto aqui, ó. Lá tem todas as instruções, muito simples, tá? Para você participar. Não perca, gente, uma chance para você ganhar um kit maravilhoso para você fazer ginástica em casa. Então bora lá pro desafio Tchau Gordura, é a hora, hein? Vamos transformar o seu corpo e você vai ter resultado, bora! Pessoal, vocês viram que especial que tá? Um sorteio pra você, tá? Pode concorrer a cama elástica, a um kit maravilhoso. Bora lá então, na hora que acabar a aula, que você já corre pra lá na página do Instagram da Natural pra você participar. Vamos começar, quero energia positiva, hoje é o primeiro dia e eu quero você comigo nesses 10 dias. Posso contar com você? Então bora, hein? Manda essa nhaque embora, já começa alongando, sorriso no rosto. Pensa no seu objetivo, tá? No seu foco, no seu resultado, não desanima, tá? Primeira aula e eu tenho certeza que você vai continuar comigo nas 10 aulas. Troca a perna, já começa alongando, um alongamento muito importante, essencial, tá, gente? Aumenta o som aí, coloque essa música animada pra você curtir, ter uma aula gostosa, alegre, divertida e o melhor de tudo, falando tchau pra gordurinha. Ó, pontinha do pé pra fora, empinou o bumbum, segura um pouquinho aí, vai sentir alongar lá atrás, mantém um pouquinho, respira, dobra o joelho, ó, afasta uma perna da outra. Alongamento é essencial, gente, e hoje a aula vai ser a primeira aula mais aeróbica pra gente queimar muito, tá? Então se prepara, se você tá perdida, não sabe, Karina, nunca fiz uma aula de jump. Calma, que eu vou aos poucos te dando aqui instruções pra você participar comigo, tá? Gira o ombro. Respira, puxa o ar lá em cima. Energia positiva. Foca aí. Quero você até o final comigo. Subindo na cama elástica e já separa sua aguinha, viu? Primeira música. Prepara, subiu. Vamos! Hey. Começa na corridinha, ó. Abre o peito. Contrai o abdômen. Ponta calcanhar, mais suave, empurrando a lona para baixo. Ei, ei, movimenta o braço, frente e trás. Vem. Dica importante, fica mais no meio da cama elástica. Você empurra a lona para baixo. Lembrando, respeita o limite do seu corpo. Claro, sempre se desafiando, tá? Sobe mais um pouquinho, vem aquecer comigo, bora. Treino rápido para você. Que tem pouco tempo, tá? Nessa vida corrida hoje em dia, mas que você quer um resultado. Então esse é o resultado que eu tenho certeza que você vai conseguir. Vem comigo, são 10 dias de desafio! Abre e fecha. Abre, fecha curtinho, ó. Dobra o joelho um pouquinho. Nem precisa subir muito, tá? Movimenta, abdômen pra dentro, força. Puxa e solta o ar pela boca. Vem. Aê! Perna de um lado pro outro, ponta calcanhar, movimenta. Ó, de um lado pro outro. De um lado pro outro. Ó o braço. Vem, vem. Movimenta, ó. Sorriso no rosto. Bora, gente, é possível você conseguir melhorar a autoestima aqui, tá? Você vai conseguir mais saúde aqui. Você vai conseguir emagrecer aqui, tá? Vamos, é só você não desistir e insistir comigo, tá? Constância e persistência, ok? Vem aqui, ó, corridinha, sobe. Abdômen pra dentro, sobe o joelho, lá em cima. Vem, vem. Você empurra a lona pra baixo, tá ok? Abdômen pra dentro, abre o peito. Vem, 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 vem.
baixinho, baixinho. Solta o ar, ó. Puxa e solta. Ponta calcanhar. Ponta calcanhar, ó. Ponta calcanhar. Ponta calcanhar. Vai subir a perna duas vezes e vai trocar, ó. Dois. Dois. Dois e troca. Lá atrás, calcanhar perto do bumbum. Dois e troca. Dois e troca. Dois e troca. Dois e troca. Abre o peito, continua. Ok. Muito bem. Vamos para a segunda. Segunda a gente vai aumentar um pouco mais a intensidade, tá? Abdômen para dentro, ó. Empurra a lona para baixo. Dobra o joelho um pouquinho. Fica para mim aqui, ó. Afasta a perna, ó. Abre. Empurra. Torna ela pro chão. Primeira fase tá ok. A segunda fase a gente vai subir mais, tá? Abre e fecha a polichinela, ó. Abdômen pra dentro. Abre, fecha. Inclina o tronco pra frente pra você conseguir equilibrar melhor, tá? Dobra o joelho, ó. Se você tá iniciando, tenta empurrar a lona pra baixo, ó. Força no calcanhar também. Intensidade no jump, você empurra mais a lona, tá? Solta o ar. Acelera, fecha, abre, ó. Abre e fecha, vamos. Vem, vem. Respira, vamos. Foca no seu resultado, no biquíni que tá guardado, na roupa que tá guardada. Faz tempo que você não usa, ó. Bora. Fecha, abre, fecha, abre. Aê. Duplo. Bota pro duplo. Respira. Pensa naquela gordurinha que te incomoda. Tá só começando, gente. Respira, solta o ar. Ó, vamos subir um pouquinho mais o joelho e empurrar a lona mais pra baixo, ó. Hey, acelera. E subiu. Tchau, fui. Empurra. Usa o calcanhar também. Inclina o tronco pra frente. Tchau, gordurinha. Vem comigo. Vai. Fecha, abre, vai. Solta o ar. Vem com tudo. Corre um pouquinho, respira. E aí, subiu mais a frequência? É isso. Fecha, abre. Respira. Aê. Calcanhar na frente. Solta o ar. Bora começar agora. Seis exercícios pra queimar tudo, hein? Prepara. Atenção. Cowboy, ó, duplo. Ó, você vai empurrar o calcanhar pra baixo e vai alternar na perna, ó. Um, dois, um, dois. Bora. Empurra a lona pra baixo. Força. Prepara que vai subir, ó. Atenção, olha aqui, ó. Dois, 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 dois. Mantém, mantém, mantém. Bora. Respira fundo, vamos. Não, não para não. Se precisar, faz o baixo, tá? Deu. Respira. Olha o próximo é um polichinelo duplo que a gente tava fazendo na primeira música, lembra? Que a gente vai alternar acelerando. Só que eu quero que você empurra mais a lona pra baixo, tá? Ó. Abre e fecha. Abre o peito. Empurra a lona pra baixo e contrai esse abdômen, tá? Movimenta o braço pra te ajudar a equilibrar. Nossa, cara, eu não consigo subir mais. Não vou conseguir. Fica aqui, ó. Baixinho,
Vai controlando a sua respiração. Acelera, fecha, abre, vai. Força. Abre e fecha. Vai com tudo, gente. Vamos. Primeiro dia do desafio, hein? Lembrando, no Instagram da Natural Fitness tem um sorteio. Esse sorteio, você vai concorrer a um kit que tem acessórios e uma cama elástica para você fazer ginástica em casa. Respira. Olha o próximo, canguru, ó. Um, dois, fica. Um, dois, fica. Solta o ar. Ó, solta o ar. Mantém. Olha que legal, gente. Além de exercitar aqui, buscar resultado, você vai concorrer a um sorteio, mas precisa participar das 10 aulas, tá? Participar das 10 aulas direto, ó. Solta o ar. De um lado pro outro. Você tem que participar das 10 aulas e, além disso, marcar a gente com a hashtag e comentar. Comentar numa imagem lá do Instagram do Natural Fitness. Deu? Respira. A próxima. Joelho, joelho, abre, fecha. Joelho, joelho, abre, fecha. Bora. Continua. Vem, ó. Sobe, rei, rei, subiu, vem, abre, fecha, joelho, joelho, bora. Vem, abre, fecha, bora com tudo, não desiste não, hein? Se precisar, ó, opção mais tranquila, ó. Tá bom? O objetivo aqui é que você fique comigo até o final. Eu te desafio, hein? Você pode tudo. Lembra? Você é o seu maior projeto. Então cuide-se, tá? Bora, vem comigo. Olha o próximo, respira. Corrida direto. Acelera. Empurra a lona pra baixo. Abdômen pra dentro. Concentra. Se você inclina o tronco pra frente, fica mais fácil. Imagina que a lona vai encostar lá no chão. Aí você empurra com o calcanhar. Concentra, vai. Força, gente, não desiste não. Tamo junto nessa, tá? Até o final, são 10 aulas junto de desafio. E no último dia vai ter uma surpresa, hein? Ó, fica comigo, hein? Até os 10 dias que você vai estar sabendo. Surpresa, gente. Respira. Solta o ar. Atenção. O último exercício, desce, fecha, desce, fecha. Se precisar, não precisa descer muito. Fica aqui mais alto, tá? Ou, tá, já tô no nível mais intermediário, avançado. Eu vou descer, vou pôr a mão lá na lona. Então vem. Ai, tá, eu cansei, não consigo mais. Vou ter que parar. Usa opção. Tá? Respira. Fecha, abre, bora. Vai que dá. Respira, respira, respira. E mais um. Deu. Respira, toma uma aguinha. Calcanhar na frente, não desce de uma vez. Pessoal, o primeiro desafio teve muito resultado maravilhoso. Teve muito antes e depois, top. Parabéns para as meninas. Tiveram um resultado maravilhoso. Esse segundo, eu quero você. Quero o seu resultado, tá? Quero você feliz. Quero ver você com a autoestima lá em cima. Gente, olha só essa coisa, você sabe. Eu quero você. Ver você transformando sua vida. Quero ver você alegre. De bem com você. De bem com você. Tá? Pra isso, vem comigo. Segundo round. Atenção, 3, 2, 1, bora, 1, 2, fica, 1, 2, fica, 1, 2, fica, solta o ar, ó, controla a respiração, 1, 2, fica, empurra a lona pra baixo, não desiste não, gente, bora com tudo, 1, 2, fica,
Agora, empurra, empurra, empurra. Vamos, hey. Força. Solta o ar. Vai, vai buscar o seu resultado. E deu. Pensa no próximo já, ó. Respira. O próximo é o polichinelo duplo, tá? Ó. Só você pode fazer por você. Só você pode fazer por você. Então, escolhe um tempinho aí pra você. Escolhe pra você se cuidar. Fazer aula aqui comigo. Participar desse desafio. Separa já esse tempo pra você. Combinado? Assim como as outras pessoas conseguiram, gente, ter um resultado maravilhoso, você também consegue, tá? Vamos junto. Ei, acelera, vai, dá o seu melhor, fecha, abre. Não para, vamos. Acelera, 3, 2, 1, deu. Calcanhar na frente, não para de uma vez. Bora pro canguru. 1, 2, fica. 1, 2, fica, bem. Dois, empurra, empurra. Movimento o braço junto. Continua. Lona lá pro chão. Vai que você consegue, não para. Quem consegue, eu te desafio. Sobe mais. Bora. Solta o ar. Vai que dá. Força. Deu. Calcanhar. Não para, respira. Próximo joelho. 1, 2. Abre, 2, fecha, 2. 1, 2. Se liga, vem, hey. Abre, fecha, fica, bora. Abre, sobe, sobe. Abre, fecha, vem. Solta o ar. Controla a respiração, gente. Senão ela começa a dar aquela dorzinha de lado. Fica. Abre, fecha. Joelho, joelho. Abre, fecha. Tá acabando, vem. Vai, dá o seu melhor. E deu. Calcanhar, não para. Bora, corrida. Lembra do leão atrás de você, querendo te pegar. E você dá o seu melhor, corre bem, ó. Mas corre muito, tá? 3, 2, 1, fui. Acelera. Tchau, gordurinha. Já pensa nessa gordurinha aqui, gente. Só indo. Indo embora. Já visualiza a sua imagem, a imagem que você quer de você, tá? Acelera. Bora, vamos, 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 vamos. Mais rápido. Força. Vai, contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, deu. Respira. Prepara o próximo. Fecha, abre e desce. Bora. Capricha. Vamos que dá. Força. Vai com tudo. Não para. Solta o ar. Vai que dá. Não desiste. Vamos, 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 vamos. Solta o ar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, deu. Calcanhar na frente. Respira. Toma uma aguinha de novo, molha a boca. Ó. Solta o ar. Pessoal, acompanhem aqui. Vamos até a décima aula comigo, dia 15, que tem um recado mais especial, tá? Que eu vou só revelar no dia 15. Tá babado, gente. Vocês não podem perder. Ó, respira.
solta o ar. Mas claro, só você que tá me acompanhando aqui e quer transformar. A gente fala de transformação de verdade. Transformação daquilo que você quer ser mesmo. Sara, eu quero melhorar minha autoestima, não gosto do meu corpo. Ai, Karina, minha saúde tá muito pra baixo. Ai, eu não consigo nem me olhar no espelho, eu não consigo entrar naquela calça jeans que tá separada ali. No guarda-roupa, todo mundo tem. Qual que é o seu objetivo, gente? O resultado. É isso que eu tô falando. Resultados reais, tá? Pra você. E no desafio 1, ó, desce devagar. E no desafio 1, eu fiquei muito feliz. Teve muitas pessoas que conseguiram alcançar o objetivo. E você pode também, tá? Desce um pouquinho, respira. Pessoal, ó, primeira aula concluída com sucesso. E a aula 2 é ênfase em pernoca, tá? Então amanhã não perde, tá? Porque amanhã a gente vai, ó, empinar o bumbum, deixar a perna durinha. Claro que é uma bastante gordurinha, né? Se você terminou a aula aqui, ai, cara, consigo mais um pouco, volta lá de novo. Ai, você repete de novo o treino 1, a aula 1 desse desafio, tá? E lembrando, ó, amanhã tem mais, hein? Amanhã é perna. Vamos alongar? Puxa a perna lá atrás. Abre o peito, respira. Solta o ar. Baixa a perna. Gente, tá só começando e eu quero você comigo até o final, tá? Eu te desafio, hein? Ha! Quero só ver. Ó, 6:30 da tarde, tá? 18:30. Começou hoje? Vai até dia 15. Até dia 15, então são 10 aulas. Às 18:30. Troca a perna, alonga. Do outro lado. Transpirou bastante, gente. É isso aí. Não esquece de beber bastante água. Ó, gira um pouquinho o ombro. Puxa em cima. Solta o ar. Ó, gira o ombro. E se eu fosse você, já tirava sua patinha, ó, de frente, de lado, de costas, pra você acompanhar a sua evolução, tá bom? Tenho certeza que você comigo aqui, juntas, vamos conseguir um resultado muito, muito especial, tá? Gente, então amanhã eu espero você, hein? Pernoca, hein? Bora! Tchau, tchau! Até amanhã! My life, I just couldn't find it. The special someone.